pegar uma M4 aqui no tapete. Eita preula! É, não é muito bem uma M4, mas tá valendo, né, mano? Tem bang. Biblioteca. Tira a cara. Ué, eu achei que vocês tinham entrado B. Depois eu tava comigo, velho. Só demora o tempo. Correu o CT. Os caras acham que é. Os parece caras... um round ganho, né? Se não fosse meu time entregando do nada e um player AFK. CT. Calma. Pô, cadê o roxo? Tá AFK. Tava, acho que tá os dois CT. Quinze segundos, vou tomar uma decisão que poucos teriam coragem de tomar. Plantar direto. Na minha cabeça, os CTs tinham certeza que esse primeiro clique seria um fake plant. Mas não, plantei e fui pra cima pra tentar adiantar uma kill. Oh, meu Deus! Será que eu mereço a sua inscrição por conta desse round? Dá essa força aí. CSGO.net, utilize o cupom M9 e ganhe 40% de bônus. Link na descrição.